Faz 12 anos que nos despedimos da Soli. Não tem um dia em que eu não pense nela. Quando eu perdi ela, achei que tudo fosse se acabar para mim. Mas a vida não para. Eu, que tinha os dias praticamente contados, no fim, larguei as drogas e me salvei. Não foi fácil. Mas os dois tsunamis com quem eu tenho que lidar todos os dias me ajudaram. Na verdade, tudo mudou na minha vida. Ainda que eu nunca tenha deixado Cruz do Norte totalmente. Oi, Tere. Agora eu sou assistente social, por isso eu venho bastante. E ainda tenho amigos aqui dentro. Tere? Palácios? Tere? Palácios? Para. Eu não dou conta. Eu não sirvo pra diretora, é muito pra mim. Exagero. Elas não me levam a sério. Elas me pedem mais, e mais, e mais. E nunca é suficiente. Bom, você já sabe. Porra, Palácios, há quanto tempo você já é o diretor daqui de Cruz do Norte? 2 anos agora. Ok. Quantas detentas morreram? Bom, morreu uma senhora. Não, aí é morte natural, não vale. Então ninguém. Hã? Quantas se mataram? Não, nenhuma. Palácios, olha só. As presas riem, vão às oficinas. Você é um diretor fodão. Ouviu? O melhor diretor que Cruz do Norte já teve. Você gosta de mim. Ai. Cruz do Norte continua como sempre. Grades, cheiro de ferro, uniformes amarelos. Mas já não reconheço esse lugar. As amigas que traziam sentido pra cá e a maioria das minhas amigas já não estão aqui. Palácios, me dá licença só um momentinho. Tá, claro. Tudo bem. Me parece impossível que, apesar de tudo, tenhamos conseguido sobreviver a esse inferno. Talvez por isso a vida tenha nos presenteado com um lugar melhor. Luna, trabalha de comissária. Oi, boa tarde. Aceita mais café ou chá? Agora ela faz voos pra China. Engraçado. Em Cruz do Norte, ela fugia das chinesas. E agora se apaixonou por um cara de Xangai. A Goya foi promovida. Já não é só funcionária de depósito, mas chefe dos funcionários. Porra, quem é que deixou esses pallets ali? Se fizer isso de novo, vai chupar minha xota. O foda é que o uniforme da empresa é amarelo. Mas ela também não ia largar a empresa por isso, né? A Antônia encontrou a vocação dela na prisão. Me traz o molho da carne. Sempre teve mão boa pra cozinha. Nunca vão dar uma estrela Michelin pra ela. Um cabelo? Diz pro engraçadinho que disse isso que vem até aqui ver a pentelhada que eu tenho aqui embaixo, anda! Mas ela também não precisa. Todo mundo trabalhando e para de rir, hein? A Sarai recuperou a custódia da sua filha, Estrela. Toma vergonha nessa cara. Educa a menina assim, a maneira dela. Vem aqui, moleque. Você já ouviu o que se fala no bairro, que eu estive muito tempo na prisão? É verdade. Mas não podia ser uma mãe melhor. É. Sarai, deixa a garota. Ela já sabe, não seja antiquada. Estamos sozinhas. O Castilho teve um susto com a saúde. E agora, por cada mês que a vida dá, ele faz uma tatuagem. Obrigada. Tere. A Caixinhos entra e sai da prisão há anos. Roubo, tráfico de drogas, tudo recomeça. Um clássico. Em 2 dias tá solta. Obrigada. Tem que aceitar o trabalho que eu vou te dar, sem reclamar. Durante muito tempo eu pensei que ela fosse conseguir. Mas conforme os anos passam, eu me dei conta de que ela tem mais medo da liberdade do que de ficar trancada. Nem todo mundo sabe cuidar de si mesmo. Obrigada. Tere. O quê? Sabe alguma coisa da Macarena? Só o que leio por aí. Com licença, senhorita. O cachorrinho fez suas necessidades no chão. Sandoval, quantas vezes tenho que dizer pra não fazer cocô? Não faz caquinha, cão malvado!
Na boa, eu não entendo a obsessão das mulheres pelas joias. Enfim, se todo mundo insiste que essas pedrinhas custam uma grana, por mim tudo bem. Tá sobrando. Você tá pronta? Foi mal pela caquinha. Se alguém mexer uma pestana, eu vou arrebentar a porra da cabeça. Será que eu fui clara?